E aí, Lucinha, o que tá pegando? A dona Matilde vai fazer uma festa de aniversário surpresa pro Andrezinho. Ah, legal. Aniversário de 18 anos merece uma festa bem bacana. Mas é segredo. Ele não pode saber de jeito nenhum. Ela pediu pra fazer uma lista dos amigos dele e eu queria que você me ajudasse. Legal. Deixa comigo que eu vou convidar a galera toda. Ai, que bom. Shhh, ele tá vindo. Não fala nada. É, tá bom. Vamos tá quente, né? Estão de segredinho os dois, é? E que é, Baratão? Tá me estranhando, é? Eu vi você puxando o Roger pela mão pra ficar sozinha com ele, Lucinha. Que isso, André? Tá querendo dizer o quê? Que ciúminho besta é esse? Tá pirado, é? Não tô pirado, hein, cego, Roger. O que você tava falando quando eu cheguei calar a boca, hein? Que era mesmo, hein, Lucinha? Sabe que eu não tô lembrado, não? Faz o seguinte, Lucinha, vai lembrando aí, porque eu não tô com saco de ficar aturando ciúme de marmanjo, não. Vai, Lucinha, se explica. O que tá rolando entre você e o Roger? Para com essa besteira, André. Desconfia da sua namorada e do seu melhor amigo, que absurdo. A gente tava só conversando. E se você continuar com isso, eu vou embora. Te assustei, Bia? Não. Eu já vi outros vampiros se materializando antes de Pandora. Novidade nenhuma. Melhor assim. A gente precisa levar um papo sério. Ah, é? E sobre o que é esse papo? Sobre o Zeca, ué. Existe assunto melhor? Tudo bem. Foi até bom você ter vindo aqui no meu quarto. Eu preciso mesmo te mostrar uma coisa que você vai adorar. Você sabe o que é isso? Prefiro que você me diga. Essa aliança, Pandora, foi o Zeca quem me deu. Ela tá guardada porque é importante demais pra nós dois e eu morro de medo de perder. É uma aliança de noivado, sabe? Ah, é mesmo? Então quer dizer que o Zeca ainda não te contou. O quê? Zeca tá prometido pra mim, Beatriz. Prometido? Como assim, prometido? José Carlos e eu vamos nos casar, Beatriz. Nossos pais fizeram esse acordo, não há mais como desfazer o que já tá combinado. Palavra de pais vampiros jamais voltam atrás. Filhote, vim te ver. Meus irmãos disseram que você tava aqui trancada no quarto. Tá um dia lindo lá fora. Você não quer dar um passeio? Não, não. Eu tenho muita coisa pra estudar. Eu não acredito que você já esteja tão apertado assim nas matérias. Semestre mal começou, meu filho. Você não vai dar nenhuma namoradinha na Bia? Eu não tô afim de sair hoje. Pois é, você tá triste. O que foi que aconteceu? Mãe, eu tive uma briga horrível com meu pai Boris. Eu fiquei morrendo de ódio pelo que ele fez com Augusto. Sem contar nas outras barbaridades que ele já cometeu. Mesmo assim, eu morro de remorso, de pena. Apesar de tudo, eu gosto do meu pai. Meu amor. Eu sou seu amor, mãe. Eu sou o amor do meu pai. Eu amo você, eu amo aquele vampiro monstruoso. Só que não dá mais, mãe. Eu não aguento mais ser metade humano, metade vampiro. Calma, filho. Calma. Chora. Desabafa, vai fazer bem pra você. Eu queria tanto que o Boris fosse menos cruel, menos complicado com as pessoas, sabe? Eu queria não gostar tanto dele. Mãe, o que é que eu faço pro Boris não ser tão mal com as pessoas? Calma, meu filho. Calma. Vai dar tudo certo no final. Você vai ver.